Por que jejuar? Por que fazer jejum? Bom, na minha experiência, o jejum traz a clareza mental e uma conexão muito maior com a consciência universal. E o outro benefício, na minha experiência, é limpar e desintoxicar o organismo. Então, se você busca clareza mental, se você busca uma conexão maior com o presente, o jejum vai te ajudar. Eu fiz um jejum de 48 horas. Eu nunca tinha feito um jejum de tanto tempo assim. Eu estou acostumada a fazer jejum de 12 horas. É muito frequente para mim fazer jejum de 12 horas, porque eu tenho o hábito de me alimentar entre 5 e 7 da tarde, no final da tarde ali, eu procuro não me alimentar depois das 19 horas e eu só volto a me alimentar novamente ao meio-dia. Então eu já tenho o hábito de fazer o jejum. Justamente eu sempre busquei o jejum para ter a clareza mental. Então quando eu faço um jejum, eu intenciono algo que eu queira descobrir, algo que eu queira que se revele sobre a minha personalidade, sobre algo que eu queira fazer e que ainda não estou tendo clareza, o diálogo mental está forte, então eu uso o jejum como um recurso para obter essa conexão e essa clareza mental, além de desintoxicar o meu organismo um pouco mais, então eu uso o jejum para isso. Então se você busca uma clareza, se você busca mudar algum comportamento, se você está em algum vício de pensamento e você não está conseguindo se libertar, comece a experienciar um jejum de 12 horas. Porque esse de, eu pretendo fazer um maior, de 48 horas, mas esse de 12 horas, de 40 horas, eu pretendo fazer um de 7 dias, né? Eu fiz o de 48 e eu pretendo fazer um de 7 dias. Esse de 48 horas que eu fiz, ele até as 36 horas ali, estava tudo tranquilo. Não estava com fome, tomei bastante líquido. Mas já no período de 36 horas para 48 horas, eu já comecei a me sentir um pouco mais tonta, né? Percebi as oscilações do meu humor, mas eu fiz tudo normal, né? Eu fui para minha aula de dança, que eu estou acostumada a fazer, para o meu ensaio, fui para a apresentação da minha filha, dirigi tudo normal, mas eu estava consciente do que eu estava fazendo, de como eu estava me sentindo. Mas lá no, ao chegar às 48 horas, eu já senti um pouco mais de, né, já comecei a sentir umas tonturas. E aí eu tinha um ensaio em geral de uma apresentação que eu estou fazendo junto com a companhia de dança que eu participo. Para uma apresentação, então nós tínhamos um ensaio, eu tinha que passar a tarde lá com eles e eu pensei, não, vou, já está na hora de sair do jejum, né? 48 horas já é o suficiente. E aí eu comecei a sair do jejum tomando um suco de mamão, e aí o meio-dia comendo um cremezinho que eu fiz, né? Eu sou vegana, então eu procuro comer comidas frutas, comidas vivas. Eu procuro ter uma alimentação mais saudável possível, justamente para ter clareza na mente. O nosso intestino é o nosso segundo cérebro. Se ele não estiver limpo, quanto mais nós comemos, mais nós intoxicamos a nossa mente. O problema das pessoas é o seguinte, elas acreditam que hoje eu estou estressada, então eu mereço comer. Essa semana eu tive uma semana cansativa, então eu mereço uma cervejinha, eu mereço isso, eu mereço... Todo mundo está sempre merecendo alguma coisa que vai intoxicar o corpo e que vai poluir a mente. Depois a pessoa fica em conflito mental e não sabe por quê. Na verdade, começa pela alimentação, aquilo que você está nutrindo o seu corpo, botando o seu corpo para dentro. Botando o alimento para dentro, na verdade não está nutrindo, né? Está intoxicando o corpo. O nosso corpo é o nosso templo.
É o nosso templo. Se a gente não cuida, se a gente não faz escolhas conscientes daquilo que a gente bota para dentro do nosso templo, nós vamos ter problemas sempre. Então, se hoje você decidir conscientemente aquilo que você vai colocar, de dar de alimento para o seu corpo, eu tenho certeza que você já vai melhorar muitos dos seus pensamentos. O meu jejum, a minha experiência foi a seguinte: eu busquei clareza mental, eu queria buscar alguns condicionamentos ainda, algumas crenças inconscientes que estavam invisíveis para mim. Então, o jejum, além de desintoxicar o meu organismo, ele teve uma intenção. E foi incrível os flashbacks que eu tive de situações e de comportamentos que eu tenho que mudar ainda, de coisas que estavam lá no nível inconsciente. Com o jejum eu consegui trazer à tona. Eu estava tomando banho e vinha, sabe, uns flashes, muita clareza nessas 48 horas de jejum. Eu tive muita clareza mental e principalmente naquilo que eu estava buscando. Se você quiser eu vou deixar aqui embaixo, vou deixar um link de um livro sobre como você entender um pouco melhor como é que funciona o nosso intestino e como o nosso intestino é o nosso segundo cérebro, como é importante a gente de tempos em tempos fazer essa desintoxicação, tá? Para obter a clareza mental. Então, no meu caso, eu fiz, né, para desintoxicação e para obter a clareza mental, toda uma conotação também espiritual. Mas você pode fazer só para desintoxicar o seu corpo. E aí você vai ter como recompensa a clareza mental. E se você quiser um pouquinho mais a fundo, você pode intencionar aquilo que você quer descobrir que está te impossibilitando de crescer em qualquer área da tua vida, né? Você intenciona e você vai ver que você vai ter muito mais clareza. Não recomendo fazer, você nunca fez jejum, não recomendo fazer 48 horas. Recomendo que você pesquise mais sobre jejum, né? Isso aqui não é um vídeo sobre os benefícios ou os malefícios do jejum, é um vídeo falando da minha experiência. Mas eu recomendo que você pesquise e comece com jejuns pequenos, 12 horas, 10 horas. Quanto mais a gente deixa o nosso chakra umbilical aqui sem trabalhar, essa parte que é a parte do intestino, a gente começa a fazer essa limpeza, aflora a intuição, melhora a conexão com a consciência universal. E principalmente, você fica focado aqui no presente, você fica conectado, você começa a sentir as sensações do teu corpo e você começa a identificar quais são as crenças, quais são os pensamentos que estão te impossibilitando de melhorar em alguma área da sua vida. Então, a minha experiência com o jejum foi maravilhosa. Se você gostou desse vídeo, deixe seu comentário. Se você ainda não é inscrito aqui no meu canal, por favor, se inscreva, curta aí o vídeo, compartilhe com seus amigos e deixe seu comentário para que eu possa responder aí para você, deixe as suas dúvidas para que eu possa fazer novos conteúdos baseados naquilo que você ainda busca entender.